Existem dois lugares no mundo. O lugar da vítima, que é o lugar da escassez e da pobreza. Quem que é vítima? São todas as pessoas que culpam alguém ou algo pela sua dor. E existe o lugar de holococriador. Holococriador enquanto movimento universal, estilo de vida. O holococriador, ele é 100% responsável por tudo que está na sua vida. Como um holococriador, eu tenho riqueza, abundância, dinheiro. Como a vítima, pobreza, desemprego, dor, falta. Devido ao campo de emissão de frequência e energia. Então, para mudar a minha vida, para mudar a minha conta bancária, para mudar o dinheiro da minha vida, eu preciso assumir 100% de responsabilidade sobre tudo o que nos incomoda nas pessoas, nas situações, nos lugares. Eu mudo em mim. Eu mudo em mim. A cura é em mim. E quando eu curo em mim, eu consigo transcender aquele desafio que eu estou vivendo. Todo desafio que você estiver passando ou vivendo, ao curar em você, a parte tua, que entrou em ressonância com essa situação, você passou de nível. É necessário curar em você a parte que entrou em ressonância com esse conflito, com essa situação. E quando você curou em você, você saltou no tempo. E esse é o momento que as pessoas começam a mudar a sua realidade, começam a prosperar, começam realmente a ganhar mais, a ter mais dinheiro, a pagar suas dívidas, pagar suas contas. Por quê? Porque ela saltou. Você saltou quanticamente quando? Você salta quanticamente quando? Quando você insere tantas informações, tanto conhecimento, tantas técnicas incríveis, que você já não é mais essa pessoa. Você mudou a forma de pensar. Você pensa diferente, você age diferente, você é diferente. Então, logo, você salta e você passa a viver uma nova realidade. O primeiro passo é assumir tua vida de volta. Tira do outro o troféu que você deu a ele. Pega de volta, assume tua vida. E aí, bora pra frente. Todos nós vamos passar por muitas dificuldades. Vocês e eu também como treinadora. Por quê? Porque eu sou humana. Eu estou encarnada. A diferença é o que fazemos com aquilo que está acontecendo. Eu sempre falo para os meus alunos. A Elaine chora? A Elaine se preocupa? A Elaine fica braba? Fica. Mas o que determina quanto é quem eu sou. E o fato de hoje eu estar aqui desse lado e você me assistindo é quanto tempo eu me permito ficar ali. Eu vou viver o meu luto, eu vou viver a minha dor, mas eu vou sair de lá e eu vou dar a volta. Esse é o grande segredo. Não é você maquiar as emoções e colocá-las embaixo do tapete. É você experienciar e viver a dor que você está sentindo. Mas o que torna aquilo, o significado daquilo que vai acontecer, aquilo que você vai cocriar, aquilo que você vai ser, aquilo que você vai ter, é quanto tempo você decide ficar ali. Tem pessoas que estão lá durante anos, 10 anos, 2, 3, 4. E tem pessoas que ficam 1 dia, 2, 3, 5. E isso determina tudo aquilo que você vai ter. Porque enquanto você ficar ali, aquilo que você está pensando, sentindo, está retornando e criando a tua realidade. Então, quanto tempo você vai experienciar a dor que você está sentindo, a situação que você está vivendo, seja o desemprego, a morte de alguém que foi embora, a morte de alguém que te deixou muito mal, as coisas que você não conquistou, um conflito com um filho, um relacionamento que terminou, um emprego que acabou, uma doença no qual você está passando. Você não pode negar as emoções, porque ao reprimir as emoções, você vai para a pobreza. Ao reprimir de sentir verdadeiramente aquilo que está acontecendo, leva você a outras doenças, como a depressão, como a tristeza, como crise de ansiedade, porque você não se permitiu viver aquela emoção que precisava ser transmutada, transformada. Então, ao invés de realmente ter curado
aquela emoção que levou você para esse local, você não quis enfrentá-la e você passou anos da tua vida negando ela. Ao negar essa emoção, ela foi gerando uma série de problemas. Foi desencadeando muitos problemas na tua vida. Desde o teu relacionamento, logicamente, ao teu pilar de prosperidade. Porque você jogou esses sentimentos embaixo do tapete, só que embaixo do tapete você não está vendo. Ninguém está vendo. Mas as emoções e quem você é está vibrando. Emitindo campo informacional 24 horas por dia. Não há como se esconder de quem você é. Não tem como fugir, porque está tudo do lado de dentro. Vai fugir para onde? Está tudo do lado de dentro. Para onde você for, esse lixo vai junto. Você pode ir para uma caverna, você pode se esconder embaixo da terra, não interessa. É com você, é em você que está tudo isso. Então, essas coisas, esses sentimentos de baixa vibração, que são esses, sentimentos como humilhação, desespero, arrependimento, ansiedade, ódio, desprezo, raiva, desejo, tristeza, apatia, todas essas emoções de baixa frequência, súplica, ódio, raiva, orgulho, todas essas vibrações, elas trazem para você mais disso. Não importa se essas emoções estejam a nível inconsciente, elas estão vibrando, é quem você é. Você está aqui querendo ser feliz, querendo ser rico, mas você é este lixo. E esse lixo tem mais poder do que aquilo que você quer.